No Brasil, mais de 124 mil jovens entre 15 e 17 anos frequentam o EJA Fundamental, o que representa 1,2% da população nesta faixa etária. Outros 14,8% de jovens estão fora das escolas. De acordo com o INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, o investimento público direto em educação básica em 2010 foi de 4,3% do PIB, Produto Interno Bruto, e a meta para aquele ano era de 5%. Especialistas apontam que investir mais em educação seria o primeiro passo para melhorar a qualidade do ensino no país. Outra preocupação é com a pré-escola. As taxas de acesso permanecem em patamares muito mais baixos que os estabelecidos pelas metas do Todos pela Educação. Mais de 1,8 milhão de crianças de 4 a 11 anos estão fora da escola. O número corresponde a 7,3% do total desta faixa etária. Estudos mostram que os benefícios de cursar a educação infantil vão desde elevar o desempenho escolar e a permanência dos alunos nas etapas posteriores do ensino até aumentar a renda futura desses indivíduos.